Bom dia, Tocantins. Oferecimento Hospital de Olhos Ciano. Excelência em oftalmologia e cuidado com o próximo. Olá, bom dia, Tocantins. 5h59, quintou. E a gente está chegando para te deixar bem informado, bem informada nesse 25 de março. Ao vivo pela TV Anhanguera para todo o estado e pelo G1 Tocantins para o Brasil e o mundo. Quer seguir com a gente? E abrir a janela nesse momento para dar aquela espreguiçada, olhar o que vem por aí, acompanhar o nascer do sol e com essa imagem belíssima do fim da escuridão, os primeiros raios desse astro-rei chegando por volta das 6h18 para aparecer no céu da capital. O sol vai embora por volta das 6h21. A previsão é de que fique acompanhado de nuvens pela manhã, com pancadas de chuva à tarde e à noite. Falando em chuva, caiu uma chuvinha boa essa madrugada aqui na capital. A temperatura máxima prevista para hoje é de 32 graus e tem muita informação para você nesta edição do BDT de quinta-feira. Palmas registrou uma desaceleração na transmissão do novo coronavírus, mas o cenário ainda não é otimista. Por exemplo, tem dificuldade para confirmar se uma pessoa está ou não com o Covid. O BDT ouviu a reclamação de moradores não só da capital. Dificuldade também para levar proteção aos idosos que vivem na zona rural de vários municípios. Os profissionais de saúde enfrentam verdadeiras provas de resistência para imunizar essa turma com mais de 80. Falando em idade, hoje continua a vacinação de profissionais da saúde na capital. Você vai acompanhar ao vivo a movimentação, mas nós também vamos falar sobre a aplicação da dose em idosos a partir de 70 anos. No Bom Dia Responde, vamos conversar sobre síndrome de Down e tem reportagem da Betânia Souza. As crianças T21, por exemplo, precisam de atenção o tempo todo, principalmente da família. No sul do estado, a reclamação de moradores de Lagoa da Confusão. Repare aí na água, a cor da água que está saindo das torneiras. Falando em água, pertinho de Palmas, a preocupação de moradores é com o reaparecimento de uma planta aquática em abundância. Heloísa Dantas. O aparecimento de macrófitas no lago da usina hidrelétrica de Lajeado tem causado preocupação para os chacareiros. Voltando à Covid, cresceu o número de internações e está difícil achar vagas para pacientes que estão nas unidades de saúde dos municípios. Enquanto isso, é decisiva a identificação precoce da doença, sem confundir com outras infecções respiratórias agudas. Assunto de entrevista ao vivo também nessa edição do Bom Dia Tocantins e você pode tirar dúvidas. A gente te conta ainda que a PM, a Polícia Militar, anunciou um novo adiamento na aplicação de provas do concurso, previstas para o mês de março. Então, agora, com a nova data, só mais para frente. A gente diz quando isso vai acontecer. Embarque com a gente, o BDT segue até as 8h30 da manhã e conta, é claro, com a sua companhia. Seis horas, três minutos. Olha, quando a pessoa está com sintomas de Covid, ela é encaminhada ao postinho de saúde, ao primeiro espaço onde deve procurar para fazer o teste. Mas tem morador de Gurupi que reclama que nos finais de semana o exame não é realizado. Aqui na capital, o problema seria a falta de testagem em algumas unidades de saúde.